Olá, meus amigos. Olha, eu de volta aqui com mais uma aula e o assunto de hoje se baseia na seguinte pergunta: o que é uma sociedade justa? E quem se dedicou em responder essa pergunta foi John Rawls. Foi professor na Universidade de Harvard, ele foi professor de filosofia política e publicou um livro em 1971, uma das suas principais obras. Uma teoria da justiça. Ele chama para si a tarefa de propor uma teoria de justiça que forneça uma aproximação maior de uma sociedade mais justa. E no seu livro, no primeiro capítulo, Justiça como Equidade, ele começa com a seguinte frase, dizendo que a justiça é a primeira das virtudes nas instituições sociais, assim como a verdade é a primeira virtude para os sistemas de pensamentos. Sua intenção maior nessa obra é construir uma filosofia justa, que consiga conjugar os dois valores mais importantes deste mundo contemporâneo: a liberdade e a igualdade. Mas como fazer isso em um mundo plural e diverso? Como associar esses dois valores? Liberdade como um valor maior que orienta o agir de cada indivíduo. Igualdade como valor maior que orienta a boa convivência entre todos os indivíduos. Como John Rawls vivenciou de perto a Guerra Fria, o conflito entre a antiga União Soviética e os Estados Unidos, depois da Segunda Guerra Mundial, em 1945, a antiga União Soviética queria difundir, entre outros países, o socialismo, que pregava a igualdade social. Já os Estados Unidos defendia o sistema capitalista, que pregava a liberdade de mercado, onde cada indivíduo tinha liberdade e o direito de galgar para si o melhor, o que implicaria na diferença de classes sociais. O grande desafio de John Rawls era conciliar esses dois valores, que até então eram inconciliáveis. E para entendermos basicamente essa teoria, precisamos entender dois pontos. Primeiro, John Rawls retoma o contrato social, que é aquela tradição de Thomas Hobbes, John Locke e Jean-Jacques Rousseau. Porém, ele se liga ao contratualismo kantiano, o qual pregava que o contrato social tem origem moral. E para ser justo, deve se basear em indivíduos morais, em princípios a priori, que é a liberdade de cada indivíduo. Segundo, John Rawls estabelece que, para que as escolhas dos membros da sociedade sejam eficazes para todos, é necessário que eles desconheçam a sua situação em relação a todos os atributos e as suas necessidades que possam ter. John Rawls chama essa solução de véu da ignorância, onde não é permitido que tenham a informação do sexo, nacionalidade, classe social, projetos e suas aspirações. É o véu da ignorância. Então, para John Rawls, dessa forma, os princípios de justiça serão escolhidos de maneira a favorecer a todos, indistintamente. O véu da ignorância é aquilo que vai cobrir a posição original dos membros da sociedade, de maneira que vai facilitar a redução da diferença política. Grande abraço, e se você gostou, dê um like e se inscreva no nosso canal.